bom dia. Quero saudar o presidente Alessio, os demais vereadores, vereadora Beth. Especial também saudar os nossos queridos amigos aqui do skate, da associação, da federação estadual aqui de skate, o Diego Nazari. Hoje acompanhando também a sessão presencial, o Eduardo Gonçalves, Eduardo Cordeiro, a Paola Silveira. Também sempre junto com a gente aí o Neverton, o Cauê, que estão fora já em atividades de skate, projetos, o Itaci e tantos outros amigos que fomentam aqui o esporte, né, do skate em Cascavel, que hoje mostra sua força e sua garra. Nesse projeto de lei, presidente, 61, assinado por mim e pelo vereador Pedro Sampaio, nós mostramos aí a força que inclui no calendário oficial de eventos de Cascavel o campeonato de skate, a ser realizado anualmente no mês de novembro e tantos outros projetos de skate que estão acontecendo. O Campeonato de Skate de Cascavel, organizado pela Associação de Skate de Cascavel, chega em sua 4ª edição e já consolida com uma grande competição, uma das mais importantes na categoria. O evento, em sua primeira edição, em 2020, contou com a presença de 180 atletas e conseguiu grande abrangência no skate nacional e internacional, com reconhecimento pelo grande astro do skate, Tony Hawk, além da presença do atleta Felipe Nunes, representantes das marcas do astro do esporte, além de ser reconhecido por sua superação e determinação na prática esportiva. No ano de 2021, em sua segunda edição, o evento contou com 190 atletas e serviu como peneira para o brasileiro de street e amador. A competição foi dividida nas seguintes categorias: mirim, iniciante, feminino, amador e master. Sendo assim, os 5 primeiros de cada categoria garantiram a vaga do brasileiro no Street 2021. Em 2022, a competição serviu como campeonato brasileiro de street skates e contou com a participação de mais de 300 atletas de diferentes estados do país. Durante os 4 dias do evento, foram mais de 2 mil pessoas que estiveram presentes no Silonad e o segundo, o Conselho Regional de Hotelaria e Turismo da cidade movimentou aproximadamente R$ 500 mil em alimentações, transportes, cultura e entretenimento por parte dos participantes das competições. Em razão disso, solicito o voto favorável dos nobres edis e o reconhecimento deste importante evento esportivo de nossa cidade com inclusão no calendário no oficial de Cascavel. E fica aqui um relato pessoal, Diego, e toda a equipe, e ao longo da história, todo o trabalho de vocês, que é belíssimo. A gente vê desde os colégios, os movimentos, a prática das escolinhas. Eu vejo hoje o grande trabalho que vocês fazem de fomentar. E olha só, hoje é um evento olímpico. O skate está sendo aclamado no Brasil, sendo fora do Brasil. E que bom esse reconhecimento, porque sempre tiveram com pires na mão sempre para ter esse reconhecimento, batalhando todos os dias, pedindo patrocínio, fomentando. E parabéns a Cascavel, prefeito Paranjos, né, e a Câmara Municipal, que também ajuda, dá suporte. A Secretaria de Esportes, o Júlio, o Carlinhos, os demais, porque é assim que funciona. Os deputados, nós vemos o que está acontecendo com a movimentação legal. Vem agora, além da grande pista que já está pronta, vem agora o BOL, que também logo, logo será já inaugurado o BOL, que é um trabalho muito lindo, e queremos também já solicitar a revitalização da antiga pista, e aí faça um ciclo pronto para o skate, para que nós possamos trazer grandes eventos de skate, já estão acontecendo devido a todo o trabalho dessa galera. Agora imagina um suporte de instituições, de uma batalha de empresários que acreditam. Para esse fomento acontecer, é importante esse reconhecimento, Diego. Então, parabéns a vocês. A parte, vereador. O Tio Pix, que sempre está aqui com a gente, toda a galera, vários amigos que eu conheço lá atrás, desde o Colégio Ideal, onde tinha a pista de skate lá no famoso Colégio Ideal com a tia Isaílda, que começou a escolinha, com o Flávio e tantos amigos. Mas vocês são literalmente essa referência, que continuaram. Hoje os filhos de vocês também, eu vejo o filho do Diego também já fomentando no esporte, e é muito importante a valorização, esse reconhecimento. Por isso eu peço voto favorável, é muito importante. Se dão a parte concedida. Parabéns, vereador, você e o vereador Pedro Sampaio, que são os autores da lei aí. E quero dizer para vocês que é o seguinte: o esporte é vida. E pode ter certeza que esses meninos aí, eles não têm problema de câimbra, não têm problema de, como é que diz, dormir mal, porque eles vivem rolando, pulando e caindo. Cada tombo que eles caem é um motivo maior para eles
fazer de novo a mesma manobra, porque ele sabe que ele tem que acertar. Reitero as tuas palavras, porque fomenta a economia, gera riquezas. Olha o número de pessoas que vem a Cascavel fomentando mercado de hotelaria, postos de combustíveis, alimentação e tantos outros, farmácias e muito mais. A gente vê que é macro, né? É gigante o evento. Além do esporte de relevância. A gente vê que é muito forte, é um compromisso muito grande que nós temos. E novamente eu digo, que bom que temos hoje pessoas que acreditam e investem no esporte. Mas vocês são os guerreiros que deram start, que deram todo o caminho e acreditaram. E que bom que Cascavel, que é uma cidade hoje que a gente fala, né? Cita, segunda melhor cidade para se morar, se viver, mas também para se investir em esportes. Porque todo esporte tem sua relevância. E o skate está aí, mostrando a sua força, e ao longo da história foi uma batalha de conquistas, porque não é fácil, não foi fácil consolidar o que vocês chegaram hoje, mas eu não tenho dúvida que está aí o reconhecimento, o trabalho, e eu peço aos nobres edis para que nós possamos votar de forma favorável por essa construção. Sempre participando lá dos campeonatos, vendo a galera, as bandas tocando também, fazendo aquela festa, aquele congraçamento no final. Vejo os pais motivados, curtindo com seus filhos, levando seus filhos, participando. E é de suma importância, meus amigos. Então, parabéns novamente a toda a galera, a quem já começou essa história, quem está fazendo história, vida longa o skate, hoje consolidando no calendário oficial do município de Cascavel. E não tenho dúvida que também unidos com o prefeito Paranhos, com a Câmara Municipal, uma iniciativa privada, com estatais, investindo pesado no skate, com certeza não, assim, nós teremos uma força muito maior ainda. Agradecendo os deputados também, Gugu Bueno, Pacheco e os demais, colocando emendas para que possa ser feito esse trabalho. De suma importância. Quero saudar o Diego Nazário aqui presente, os amigos que estão aí, que fazem parte da Associação Cascavelense de Skate. No Diego hoje, à frente da federação, importante. Enaltecer, porque é um destaque o fortalecimento do skate no Paraná. Fazer uma retrospectiva, na década de 60 o skate chega no Brasil através de surfistas americanos, e de lá para cá nós colecionamos aí feitos históricos. Nós hoje temos o skate como modalidade olímpica, vereador Josi, e que influencia muitas crianças, muitos jovens. Nós temos aquela menininha, a Raíssa Leal, ou seja, a fadinha mais conhecida, que tem influenciado as meninas a participarem mais ativamente do skate. Então, destaco também como importante no cenário cascavelense, o Wagner, o Gugu, aqui o Od, toda essa moçada que iniciaram o skate lá atrás e fortaleceu para que essa nova geração pudesse aí dar sequência naquilo que foi construído lá atrás. Então, meu contento, obrigado Serginho por compartilhar esse momento de nós estarmos aqui juntos neste projeto, para que nós possamos dar mais voz, mais espaço para que a associação, a federação possam desempenhar o seu trabalho e fortalecer o skate na nossa cidade e no nosso estado. Então, meus cumprimentos a parte, todos Pedrinho. Os skatistas de Cascavel, os amigos que estão aí, vida longa e bons projetos para que vocês possam fortalecer o skate na nossa cidade. A parte, vereador Josias. Obrigado pela parte, parabenizar pelo projeto, vereador Serginho, vereador Pedro. Lembrar o pessoal aqui que está aqui do skate, que nossa luta agora parece ter uma pista oficial de skate na região norte, tá? Já iniciamos as conversas com alguns deputados, precisamos de um pouquinho de dinheiro aí. Mas se Deus quiser, 2024, 2025, a gente vai conseguir inaugurar e poder comemorar aí no mês de novembro já. Aí esse projeto tão importante aqui, que é colocar no calendário oficial do município, né? Essa programação de skate, tá? Parabéns a todos, muito obrigado, Padre. Obrigado, vereador Josias. A parte, doutor Lauri. Primeiramente, parabenizar o vereador Serginho Ribeiro pelo excelente projeto. Nós entendemos que o esporte é onde se forma o cidadão, e além de ser um esporte onde giram vários recursos de renda. Ontem eu acompanhei aquele campeonato, estava sendo transmitido pela Rede Globo, e a Fadinha foi vitoriosa com uma manobra extremamente difícil e radical.
acompanhei, e tudo aquilo que é esporte está ligado à educação. Parabéns, Serginho, por mais excelente projeto, colocando esta data no calendário oficial do município. Nós motivamos a prática esportiva, que tem gerado renda, inclusive, dando sustento para atletas profissionais. Além do trabalho deles, muito importante também no PV, no Parque Verde, onde ele fala em investimento, investido juntamente aqui a Câmaras, a sirene no portão, né, no PV, uns horários muito importantes, que desliga a luz, toca a sirene, tudo automático. Então, investimentos também que é importante para cuidar, zelar daquela praça também no Parque Verde. Então, parabenizo a associação, parabenizo vocês, é importante. E estava me falando também aqui, além do STU, né, que é um evento gigante, que acontece aí 5 mil atletas, e é considerado nacional, e dá para trazer também uma etapa aí a Cascavel, e não tenho dúvida que vai consolidar, juntamente com os demais amigos, você muito bem citou também, o Ódio, o Castor, tantos outros amigos que vieram também de toda essa geração. Novamente, parabéns e agradeço, Pedro, juntos somarmos forças para poder fazer essa pegada firme que o skate mostra aí na cidade de Cascavel. Muito obrigado. Parabenizar o vereador Pedro e o vereador Serginho por incluir no calendário oficial de eventos de Cascavel Campeonato de Skate de Cascavel. Então ali já foi demonstrado aqui no projeto, na justificativa, o tanto que girou para o município. E o skate é mais um esporte que, se fosse há anos atrás, o pessoal com certeza não votaria, porque é a mesma coisa que há 15, 20 anos mais, uma pessoa tinha uma tatuagem, dependendo da roupa que usava, já era discriminado. Hoje a gente sabe que tudo isso virou moda, e não é uma tatuagem, um cabelo, o jeito ou esporte que a pessoa pratica que define o caráter de uma pessoa. Então, só parabenizar, porque conheço várias pessoas que praticam skate, são pessoas que são empresários, pessoas que são pessoas de bem, e nada mais justo que esse projeto aqui, que está sendo votado, incentivar as pessoas. Enquanto está praticando esporte, não está fazendo coisa errada. Era isso. Só lembrar alguns dados também, que hoje o skate é praticado por 4 milhões de pessoas aqui no Brasil. Então, um crescimento enorme das competições também, né? Ontem o nível de desenvolvimento dos skatistas, ontem no Open do Rio, foi maravilhoso, né? O nível de segundos ali para poder, né, de manobras para ter os vitoriosos, né? Então isso é muito importante. Então parabéns aí pelo projeto, parabéns pela preposição, pela matéria. Importante o crescimento, importante o apoio. E hoje, depois do preconceito superado, né, sobre a atividade do skate, hoje uma profissão e uma das mais disputadas nas fases olímpicas também. Então parabéns, meu voto favorável também para no projeto aí. Obrigado, presidente. Peço o voto. Muito obrigado. Favorável e nominal. Em votação, os vereadores favoráveis pela excursão, os vereadores contrários, se manifestam, aprovado pela unanimidade o projeto de lei 061 de 2003, de autoria da vereadora Serginho Ribeiro.